Fala pessoal, tudo bom com vocês? Pessoal, vou fazer um vídeo aqui, é um vídeo bem bacana, bem interessante para vocês decidindo as suas compras e refletir um pouco em relação a freezer, tá pessoal? Meus vídeos sempre é focado geralmente em freezer, né? Equipamento para comércio. E agora eu tô aqui com mídia M10 de 150 litros e um metal frio de 150 litros, tá pessoal? Os dois, ambos, capacidade praticamente a mesma, tá? Só que nitidamente você já vai reparar que o metal frio é bem maior que o da mídia, tá? Mais alto, mais largo, mais profundo. Olha só a diferença de um pelo outro. Vou encostar aqui para vocês verem o que eu tô falando. Olha só. Tá vendo a altura mais baixa? Ó. Ah, então um é maior que o outro? Não, praticamente não. Só que olha só por dentro, pessoal, do metal frio. O metal frio, ele tem todo freezer, uma parte mais alta e mais baixa, né? Aqui é mais alto, que é onde o motor está embaixo. Ali é mais alto, onde o motor está embaixo. Aqui, a parte mais baixa, e esse vem com a grelha, com a gradezinha aqui, tá? Então você vê que é um freezer pequeno. É o menor da metal frio, esse freezer aqui tem 50 litros. E esse daqui da mídia, você vê, até parece que ele é um pouco maior que o metal frio na parte interna, tá? Porque em relação ao motor ali, ele é menor, a caixaria, não tem a grade que separa, você entendeu? Então, parece que a interna do mídia é até um pouco maior que o da metal frio, tá? Agora, vamos lá, relação ao acabamento. Eu fico imaginando os pessoal da metal frio vendo um freeze desse, pessoalmente. Pessoal, acabamento é uma coisa meio que não tem como comparar, tá? Um pelo outro. Aqui é uma estrutura que eu falei no próximo vídeo, de um freezer de 550 litros. A mesma estrutura de um freezer de 550 litros é o 150 litros, só muda o tamanho, tá? E o da mídia, pessoal, a estrutura do mídia é muito frágil. O pessoal fala, ah, parece um papel alumínio por dentro. Realmente é. Tá vendo? Tá toda amassadinha ali, ó. Você botar uma água, botar um gelo, um frango congelado, ele vai amassar todinho. Não tem o que fazer, entendeu? Pra você prevenir, você faz um estradinho de madeira e coloca e tal. Mas a estrutura do mídia, pessoal, é muito, muito frágil. Tá? Logo quando lançou o mídia, eu tinha aqui na loja, eu vou ter direto, o que eu falava da mídia? Pessoal, bacana em relação a custo-benefício, é muito frágil, porém bastante barato. Agora, por incrível que pareça, um freeze desse tá muito caro, tá mais caro que um Philco, mais caro que um Electrolux, pelo mesmo tamanho. Já não vale a pena, depois eu quero fazer um vídeo falando só isso, tá? Então assim, ó, dois freezes com estrutura totalmente diferente, acabamento diferente, tá? Se você tem uma casa para residência, normalmente você vai comprar um da mídia, um Electrolux, um Philco. Esse metal frio aqui, ele é um freezer caro, ou mais caro do mercado, eu creio que é esse. Porém, com a estrutura que não tem como comparar aos demais. Esse freezer aqui eu não pego sozinho de jeito nenhum. O da mídia você abraça e levanta ele, entendeu? Então assim, daqui é mais uso para comércio. É um freezer que eu creio que vai gastar um pouco mais de energia, com certeza. O da mídia, com certeza é um pouquinho mais econômico, você entendeu? Aqui, por que eu falo para comércio? Funcionário, coisa mais pesada, tal, aqui dentro, beleza. Aqui, se é uma pessoa de particular que vai usar, você que vai comprar, você que vai cuidar, ele vai aguentar. Cuida o fundo, faz um estrado no fundo que vai aguentar. Só que tem que ver em relação a preço, a custo-benefício. Será que já compensa o mídia? Você entendeu? Eu acho hoje, o dia de hoje que eu estou gravando esse vídeo, no ano 2024, hoje já não vale mais a pena comprar o mídia para casa. Você entendeu? Em relação ao preço. Tem que estar bem mais barato aos demais, para compensar a estrutura dele, que é um freeze bem mais frágil. Você vê que a tampa já é toda amassada. Esse daqui é usado, tá pessoal? Mas você vê que é toda amassadinha. Então, esse freezer aqui é bem mais novo que esse. Esse também é usado. Esse tem pouquinha marquinha lá por dentro do freezer. Só arranhado. Não tem como amassar esse freezer por dentro. Em relação à estrutura, tá? Ó, motor. Funcionalidade. Esse freezer aqui da metal frio é só mais barulhento. E daqui você liga, nem parece que tá ligado da mídia, tá? Aqui é um freezer mais barulhento. Por que que eu falo para comércio? Porque se tá do lado de um quarto seu na cozinha, pode ser que te incomoda. Tá? O metal frio tem a mania de vibrar a grade. Então você bota um papelãozinho, uma borrachinha, onde vai vibrar, tá? A mania dele é vibrar isso daqui, ó, a grade. E um termostato. O da mídia, o termostato fica na frente. E um mini motorzinho bem pequenininho. Então assim, a
Tudo isso vocês têm que botar na balança, tá, pessoal? De consumo de energia, tem que fazer o cálculo, tá, pessoal? Mas eu acho que um mídia desse deve ser até uns 30% mais econômico que um metal frio desse, tá? Isso daí é nitidamente. Tem que ser mais econômico. Então, pessoal, o vídeo de hoje é falando dos dois freezer, mídia e metal frio. 150 litros ambos, tá, pessoal? Bruto, né? Ó, mídia 150 tá aqui. E esse daqui, eu vou encerrar o vídeo logo, pessoal, senão vai acabar a memória do celular. 160 litros, tá? Então, ambos praticamente a mesma litragem, tá? Só que, pessoalmente, dá muita diferença um pelo outro. Beleza, pessoal? Quem ficou na dúvida, alguma coisa entre um freezer e outro, olha o vídeo, analisa, vê se vale a pena a compra de um e de outro, tá? Em relação a preço, eu acho que vai dar até uns 30 a 50% de diferença aí, um pelo outro. O metal frio bem mais caro, lógico, né? Então é isso aí, pessoal. Quem gostou, curte, compartilhe nossos vídeos, se inscreve aí no canal.